Diquinha do Franklin Braga, Amarok. Você arrocha ela de terceira para frente, a caminhonete faz um vibrado muito alto embaixo. O defeito que acontece mais comum dela é esse aqui, ó. Volante bimassa, tá vendo essa folga aqui, ó? Essa folga não pode ter. Ela pode ter um pouquinho assim, ó. Assim ela pode ter. Agora assim ela não pode ter não, ó. Essa aí é a super dica do Franklin Braga para ajudar os amigos reparadores. Tá aí ralando para tentar descobrir o que é isso.